Seja agora,
Eu sinto o Senhor soprando algo sobre nós como igreja essa noite. Eu sinto o Espírito dizendo: não dá para fabricar, não dá para fabricar. Nós precisamos do Espírito de Deus. Nós precisamos do Espírito de Deus. Nós precisamos do Espírito de Deus. Ah, Senhor, nós dependemos. Nós dependemos do Senhor. Faça-nos pobres de espírito. Faça-nos dependentes outra vez. Faça-nos dependentes outra vez. Nós dependemos do Seu Espírito para nos movermos, Senhor. Nós estamos seguindo a nuvem. Nós estamos perseguindo a presença. Nós precisamos do Senhor. Precisamos do Senhor. Satisfaz uma vez que eu coloquei os meus olhos em ti. Uma vez que eu coloquei os meus olhos.